Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Paz e bem na sua vida, irmão. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Hermeson Costa, eu sou agricultor familiar e também youtuber nas horas vagas. Hoje eu estou aqui ocupando a telinha do canal Chico Abelha para mostrar para vocês um pouco mais daqui da cultura do nosso Nordeste, né? Então hoje nós vamos lá para o Agreste de Sergipe. Eu estou aqui no Vale Cotinguiba de Sergipe, nós vamos lá para o Agreste, na cidade de São Domingos, mostrar para vocês uma fabriqueta de doces do Nordeste. Vamos dizer assim, que sejam doces da roça. Lá, nós vamos mostrar para vocês como é produzido o beiju de amendoim. Vamos mostrar também um saroio que eles fazem lá, que é uma delícia. Então, se você quer saber como é essa receita, vem com a gente. Se você gostar desse vídeo, já vai deixando seu like e peço também que comentem aí. Chico, deixa o Hermes ser o repórter do Nordeste. Então, vamos ver se a gente consegue ocupar mais vezes esse canal, pessoal. Então, comentem aí, vamos lá. Paz e bem, irmão. Vem com a gente, vamos lá para a cidade de São Domingos. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui na cidade de São Domingos e vamos mostrar para vocês a fabriqueta de doces antigos, né? Aqueles doces que a gente comia quando era criança, que eu como até hoje. Não sei se vocês aí sabem que doces são esses, mas nós estamos aqui para mostrar para vocês. Estamos na casa de Dona Raimunda e de Seu José e eles vão contar tudo para a gente. Então eu vou virar a câmera aqui agora para a gente mostrar como são esses doces aqui do Nordeste. Vem com a gente! Então, nós estamos aqui agora com o Seu José e ele vai mostrar para a gente como é que faz o beiju de amendoim. Então, diga aí, Seu José. O beiju de amendoim, a gente coloca a tapioca, moe o amendoim, aí misturando a tapioca, coloca um pouquinho de sal, uma pitadazinha de sal e açúcar a gosto, aí espera ele dar o ponto um pouquinho, nem enxuto demais, nem moer demais, porque se moer, derreta aí no aço, vira uma goma. Aí a gente coloca na palha da banana, aí fica arredondando ele para ficar todo bonitinho e bota no forno para assar. Certo. E o senhor aprendeu a fazer esse beiju com quem? Aprendi com um primo meu, trabalhando para um primo meu. Aí também tinha uma fabriqueta que fabricava esses doces e o senhor também aprendeu? Aprendi trabalhando com ele. E na infância, os seus pais faziam esses tipos de beiju? Não. Era beiju mais simples. Era mais simples. Só em casa farinha mesmo fazia, quando fazia a farinha de mandioca, para a gente comer, aí fazia um beiju mesmo normal para comer mesmo. Qual a lembrança que o senhor tem, assim, de quando o senhor era criança, assim, numa casa de farinha, os seus pais fazendo esses beijus? É, assim, a lembrança que era meus pais, quando eu era pequenininho, pichotinho, aí eles faziam o beiju, aí ficava aqueles farelinhos no forno, aí a gente pegava farelinho e comia, até eles tiravam a brincadeira. Aí como, meu filho, aí é bom pra não urinar da cama. Aí a gente comia. Era bastante bom, gostosinho. Aí disso aí fui aprendendo, aí peguei meu primo, me chamou pra trabalhar com ele, vendendo pra ele. Aí passei um ano e pouco vendendo pra meu primo. Aí fui aprendendo, até quando meu primo me despachou, aí eu sabe que é uma casinha para mim, fui fazendo uns pouquinhos e até agora, graças a Deus, só tem a crescer de cada vez mais, graças a Deus. Graças a Deus. Trabalho com minha família, minha esposa, meus filhos, bastante na feira, faço entrega para fora e aí vai, né? Vai evoluindo devagarzinho aos poucos. E a senhora, qual a lembrança que tem aqui? Porque aqui a gente sabe que é um município que tem muitas casas de farinha, né? Então provavelmente a senhora nasceu dentro de uma delas. Não é verdade? Qual a lembrança que a senhora tem, assim, de uma casa de farinha, de quando a senhora era pequena, ia para a escola, quando voltava? Que lembranças são essas? É o mesmo dele mesmo, quando fazia farinha, mas meus pais mesmo. Beiju, a gente fazia beiju de massa, fazia de tapioca também, no forno assim mesmo, tudo manual. Tudo manual, né? Era? Eles têm uma prensa ali, pessoal, bem interessante, é toda feita em madeira, depois a gente vai mostrar, né, pro pessoal conhecer. Porque nosso canal tem pessoas do Brasil inteiro, então eles não conhecem a nossa cultura aqui do Nordeste, né? Então a gente mostrando isso, é bom que as pessoas conheçam a nossa cultura e vai valorizar a gente, não é verdade? Então, vamos mostrar como é que faz o beiju de amendoim? Agora mesmo. Ele já misturou aqueles ingredientes que ele falou ali, pessoal. Agora vamos ver. Aqui o forno já está aquecido. Olha lá, ele já misturou. Agora ele coloca na palha. É bem quente por aqui, viu? O forno é quente.
Dá pra gente já sentir o calor. Eles estão acostumados, né? Olha a habilidade que ele tem. Rapidinho, ele já deu forma ao beiju. Agora o beiju vai pro forno para assar. Falando que essa paia a gente passa um pano limpa nela, porque ela tem um Cozinha, pozinho, aí a gente passa o pano, limpa. Agora deixa eu dizer um negócio, senhor. O senhor só precisa passar, dona Raimunda, é o pano na parte de cima que fica, que tem aquela terrinha preta, mas aquele pozinho de baixo, ele é bom pra gente. Ele é um anti-inflamatório, então não precisa passar. Não tem aquele pozinho branco que fica embaixo? Então, eu descobri isso na internet, e aquele pozinho, ele é um anti-inflamatório, então a gente não precisa tirar ele. Vocês podem deixar, não tem problema nenhum aquele dali. Isso aqui, né? É, esse pozinho assim, branquinho aí. Vai, tá vendo? Ele é bom para nossa saúde, Tem um então não precisa pozinho. tirar não. Mas agora, nessa parte aqui, na parte de cima, É. né? Aí às vezes não fica um negocinho preto aqui por causa da É, chuva, sim, né? é, Não é foi, isso? é. Aí esse a gente tira, mas o de baixo não Aqui a precisa. gente passa aqui, é. Ah, não precisa não. Pra deixar limpinho. É, eu entendo vocês que vocês estão preocupados com a limpeza, Com né? certeza, né? Mas não precisa. Como é bom a gente se conhecer, conhecer novas pessoas, né? Pra Com gente aprender certeza. as coisas, né? É. Eu nunca comi um beiju de amendoim, nunca nem vi. E É. vocês aqui fazem, tá vendo? Na minha região, lá em Capela, a gente não encontra esse tipo de beiju. Não? Só encontra beiju molhado, beiju de coco, aquele que faz com a massa, né? Eu sei, Só que sei. bota coco dentro. É como se fosse um Sei. pé de moleque. Só que não é feito com. Ele é com a tapioca, massa e bastante massa de coco. Isso. E o pé de moleque não, já tem aquela outra massa, né? É, a polpa. A polpa, e ele não. Mas de amendoim lá, por exemplo, aí é uma novidade pra gente. A gente nunca nem viu. Aqui é bastante vendidão de amendoim. E vocês aí em São Paulo, em Minas Gerais, já viram como se faz um beiju de amendoim? É desse jeito aqui, aí. Seu José e Dona Raimundo tá ensinando pra gente. Espero que vocês gostem do nosso vídeo. Nós iremos compartilhar aqui outras coisas. Tem várias pessoas que levam daqui para lá para encomenda para viajar. Para outros estados, né, seu José? São Paulo, De 15 em 15 tem um Flamengo. rapaz que pega de 15 em 15 de mês em mês para viajar para São Paulo, leva daqui. E um beijo como esse, ele aguenta quanto tempo? Esse de amendoim, ele aguenta até 8 dias. Só que ele fica mais duro, né? É. Não Agora vai ser do mesmo jeito, né? para estragar, não estraga. Porque aquele amendo, aquele o que a gente faz molhado, de tapioca com coco molhado, né, com aquela. É, aquele não aguenta não. Aquele não aguenta muito, né? Não. Aquele ali, rapidinho, acho que uns 2 dias ele ainda aguenta. Mas depois. Aquele eu faço assim para viajar para São Paulo quando o pessoal vai de avião. É, aí chega lá no mesmo dia, né? É É. uma mais ou menos 2 horas de voo. Mas ele duro, colocando ele no micro-ondas, ele fica molinho, molinho. É. É, fica bem molinho. Só vai endurecer depois que esfriar, É, quando né? esfria, uns 2 dias já tá bem durinho, mas se colocar no micro-ondas ele fica bem molinho. É, o micro-ondas é. Então, aí nós estamos. Ele está aqui fazendo os beijus para mostrar pra gente. Ali ela vai. Tirar o leite para fazer o outro. Vamos mostrar a dona Raimunda aqui tirando o leite de coco, que é para fazer outro tipo de beiju. E esses aqui é para fazer aqueles beiju redondinho, né? É, fazer o saroinho. Olha, o saroi, pessoal. É Eles aquele. fazem com essa. Aqui é palha de Coqueiro. coqueiro. Ah. Eu já vi também, seu José, um pessoal que faz com A forradinha uma de. formazinha de lata de leite. É, faz com lado leite, faz. Uma latinha de zinco, é. A latinha de zinco é melhor, né? Mas assim é mais saudável, né? Uma palhinha do coqueiro. Quer dizer que esquenta muito. É, até possível trabalhar, né? É ruim de tirar do fogo, né? E além de ter um custo a mais, né? Com Que vai certeza. ter que pagar para fazer. E tem que ficar areando ela, senão ela enferruja. E esse daí não. Aí passou o pano E o senhor mesmo que planta a macaxeira e tudo, e pronto. É, tira a pronto. tapioca. A tapioca eu já compro tirada. Agora a macaxeira para fazer a polpa, eu mesmo pronto. Planta.
E o senhor sempre viveu aqui em São Domingos? Não, eu morava na região, no interior de Frei Paulo. Sim. Município de Frei Paulo. Agora vim para aqui tem mais uns 30 anos que eu moro aqui. Nessa região daqui, né? É. Mas os seus pais são de lá? São de lá. Todo mundo sei só. Eu fiz um vídeo, pessoal, falando sobre a cidade de Frei Paulo. Vão lá no meu canal, aqui no canal, e vejam aí. Tem um vídeo falando lá na feira. A gente fez um vídeo lá na feira, na cidade do senhor, mostrando como é a feira livre lá. Foi. Aí pra virar, o senhor vira ele já no forno ou vira em outra palha? Coloca outra palha por cima e vira. Ah, entendi. Precisando da senhora aqui já, dona Raimunda. É. Vamos ver agora ela ali virando o beiju. Essa é uma cidade, pessoal, que tem muito casa de farinha. Eu acho que aqui em São Domingos deve ter mais ou menos umas 500, né não? É. Tem muita casa de farinha. Eu acho que é o município de Sergipe que mais tem casa de farinha. Com certeza, é aqui em São Domingos. Né? Algumas mais modernas do que outra. É. Já tem... No motor para passar, eles, ninguém precisa colocar nada, né? Já é só jogar lá e ele já morre tudo certinho. Olha lá, olha lá. Dona Raimunda é prática, viu? O cheiro que vocês, se vocês estivessem aqui para sentir o cheiro do amendoim, é bom demais. Esse cheiro é maravilhoso. E é bastante procurado o beijo de amendoim. O beijo de amendoim, né? Deve ser bom também o de castanha, né? Mas ia ser caro, viu? É. Castanha é muito caro. Porque castanha é caro demais. Porque um quilo de castanha hoje, dona Raimunda, deve estar bem caro, né? É. Acho que é por 60 reais por aí, ó. Um quilo de castanha torrada, hein? E a gente... E amendoim, não. O amendoim tá de... R$12,00. Já disseram isso. Essa mulher se esqueceu de dar o recado, não foi não? Ó, oh, já recebendo as visitas aqui. Tá começando? É. Tá começando. Ele já vai recebendo visita aqui. Ainda pode ficar à vontade. Pode chegar. Pode chegar. Como é que vai filmar? É. Aqui são nossos amigos lá que a gente tava na eleição do sindicato. É nóis. É. É. Aqui. E segunda eu. Olha a outra. Já terceira Raimunda. Quarto Zé. Aqui é casa de mãe, diga, dona Raimunda. Cabe mais um, diga. É verdade. Já comeu, Raimunda? O quê? Comida? Oxi. Ah, já tô com fome de novo. Isso era de comer, né? Porque quando eu cheguei aqui ela tava nervosa, que ela tava com fome. Tem macabrado, Zé? Ainda vou fazer, Zé. Começando agora. Começar agora, que era melhor uma casada, já criamos. A luta é grande aqui. Olha, Wilton, venha ver. Vocês nunca viram o beiju de amendoim? Lá não tem, né não? Na nossa região não tem. Não tem não de amendoim? Não, lá não existe não, é novidade. A gente nunca viu. Agora vou pedir um negócio a vocês. Vocês me desculpem porque... Eu tô até atendendo vocês sem camisa. Não tem problema. Um calor desse, o senhor não nem pode ficar de camisa. Ele tá em casa, você vai fazer. Mas aí é falta de educação. Não, mas pra não. Não, não, Suzé. Tu não bota pra filmar o homem sem camisa, que o homem tá. A alegria da casa de farinha é essa, né? É, dessa pra melhor, viu? E as mulheres rapando mandioca, aí é que sai coisa. Aí é que sai coisa, viu? Aí só fala mais das mulheres, tem tantos homens que fala que só. Só lembra das mulheres, né, dona Salete? Agora bota eu, mas outra mulher... Zé, no meio! Eu falo menos de que quatro mulheres. Só mais do que três, né, Zé? É, menos do que três. Menos do que quatro, mais do que três. Ele quer conversa mesmo, ele quer conversa. Pra conversar. Ele vai botar no YouTube.
mulher não pega essa gente, não. Pode botar na iniciar o mané do canal. É, isso aí. Segue aí pro canal. Foi ela que trouxe a gente aqui, pessoal. Ela disse, eu falou disso. Com fome. Olha, eu não quero filmar, não. Eu não gosto dessas coisas. Mas seu já chegou e resolveu. E eu que trabalhava de 9 da manhã até 2 da noite nesse calor aqui, maior do que esse cara fazendo farinha. É maior, que barreira é maior, não era não. É. E eu que vou 2 horas da manhã pra cá de farinha e saio 7 da noite? De 2 a 7. 30 anos nessa vida. Desse jeito? Até quando com 58 anos nessa vida ainda. É verdade. Então, pessoal, esse daqui aí, o beijo de amendoim já tá saindo do forno ali. É pior, era no rodo, né? É. Ela começou no rodo, depois foi pro forno de ferro. Aí. É, mas no rodo era ruim demais. Essa aqui, ó, é uma oferta. Vamos experimentar aí. Ah, deixa aqui. A gente experimenta já. Bota aqui, vai ser um pouco. Aqui, aí. Todo dia essa quintura, né, dona Raimunda? Quais dias vocês fazem beijos aqui? Quase todo dia. Quase todo dia. Aqui a festa de antigamente. É, é. Bora lá mostrar, pessoal, quem nunca viu. Vocês usam pra quê, seu Zé, essa prensa hoje? Pra enxugar a massa. Já tá pior, né? Antigamente era essa. A massa. E apertar aqui nos braços colocava. Ah, rapaz. É a tapioca, né? É a tapioca. Eles prensam a tapioca, né? Porque deixa ela molhada para conservar, né? Aí peneira para ela ficar seca. Seca. Ali tem um pau que bota ali com a descapola e a pessoa voa lá. Hoje ninguém usa não dessa daí. É de ferro. Só com as gadirripas aí é no motor. Se você tem o tempo, se você não desligar, ele estoura o saco tudo, é massa por todo canto. Exato. É. Qual é o beijo que o senhor vai fazer aqui agora com essa tapioca? É o beijo molhado e o sarolho. O beijo molhado. São esses três que o senhor vai fazer hoje? Não, ainda vai fazer com a mal casada. E a mal casada? Pé de moleque já foi feito de manhã, quando a gente chegou aqui já estava terminando. Aí não teve como a gente mostrar. Ele está ali peneirando. A tapioca. Mas a gente mostra qual é o doce, né? É. Aqui, vamos dar uma vacada, dona Raimunda. Mostra aí, aqui, pessoal, olha. Dona Raimunda, explica aí como é que faz esse doce. Explica aí, Zé. Segura, José. Segura aí, seu Zé. Aqui, ó. Tempera a massa. Qual é a massa que você usa aí? A puba. Puba. Aí coloca a massa do coco ralada. Sal a gosto, açúcar e o cravo. E coco. E o coco. Aí quando faz, misturo ela, deixo ela molinha. Aí corta a paia já, assim, tudo certinha. Aí agora quando eu corto a paia, aí ela quem faz. Coloca a massa dentro e bota no forno. Coloca a massa e enrola, troca. Vamos explicar pro pessoal aqui de casa, porque nem todo mundo sabe como é que é feito a massa. Como é que é feito? Como é que o senhor faz a puba? Bota a mandioca, eu raspo a mandioca, aí lavo, boto ela dentro do vaso com água, 3 dias. Com 3 dias ela tá molinha, toda molinha, fofinha. Aí eu tiro, aí só vai passar na peneira, aí boto na prensa, aí enxuga. Aí quando enxuga, que eu vou fazer o dia que eu vou trabalhar, fazer o pé do moleque, aí enxugo ela, que ainda tá aí, aí passo na peneira assim. Aí tempero, com o coco, cravo, açúcar e sal a gosto. Aí deixa ela molinha. Aí ela faz. Pronto. Porque nem todo mundo sabe o que é a puba, né? No, né? No Brasil todo que vende. Então a gente... Muito obrigado, José. Pode ir lá. Já sabe que é a puba quando tá feita, né? É. Não sabe como faz a puba, né? Olha, pessoal, aqui. A prensa aí, como era antigamente. Aí. Olha aí, aí. Aí eles colocam ali embaixo a tapioca ou a puba, como ele falou, né, que são os ingredientes para fazer esses beijus. Depois coloca essa peça ali e vai apertando ali. Coloca um pau aqui, né, seu Zé? Exato. E vai girando, girando até ela descer. Aí ali embaixo desce o líquido dessa, da massa aí. Ela tá aqui.
Ele vai mostrar aqui pra gente como é. Presta atenção, viu? Como era antigamente as prensas, né? Porque hoje em dia é só apertou num botão, desce tudo. Olha o trabalho que era, viu? Olha lá, a peça se encaixa. Aí. A prensa antiga é essa aí. Hoje não é mais assim. Como aquela já está enxuta, ela não está pingando. Mas quando ela está molhada, está apertando e pingando. E ela pingando lá. Aí vem o cara que me aí. Vamos mostrar agora o saroio. Esse que o senhor vai fazer, né? Só girando, vai baixando ali aí. Olha, quer comer um bolo, né? Ah, não, não, não foi você não, boneco. O quê? Você aperta um botão aqui, vai ligar uma lâmpada. Esses são os doces antigos, né? Que até hoje eles mantêm essa tradição aqui no município. E ele vende. Aí, dona Raimunda, zé dele, viu? Vai ver daqui um dia, você vê aí, quanta gente aí pra comprar, você não para nem o seu. Aí. Peneirando a tapioca. Ele tá querendo, disse que ia arrumar uma máquina de rabo mandioca, disse aí, ele vai ter que pegar os pombos de mim. Aí. Olha, uma máquina pra rabo mandioca, a mulher pode pegar o pombo. Sal. Aí na tapioca, aí no saroi vai tapioca, sal. Aprenda aí como é que faz o saroi, aí. É a cultura de Sergipe aí sendo mostrada pro Brasil inteiro. Vocês precisam provar desses doces, viu? O de amendoim a gente não teve como mostrar, mas a única diferença é que bota amendoim aí. Se vocês conhecem esses doces, tem doce aí na sua região. O bagaço do coco. Só que aqui eu só tô fazendo a mão. É. Coloca o bagaço do coco aí. Mistura. Depois que coloca o bagaço do coco, ele fica mais bom. É. Vai dando uma ligazinha a mais, né? Aí o senhor já vai colocar aí lá, no forno agora. Naquelas forminhas, né? Vou mostrar, a dona Raimunda tá limpando ali aí. Porque o amendoim vai deixando o restinho dos outros beijus. Agora a gente vai mostrar ele fazendo aqui esse outro. Vou ficar aqui que a imagem fica melhor. Olha lá, eles pegam aquelas forminhas que é feita com coco. Deixa eu pegar uma para vocês verem aqui mais de perto. Olha como ela é. Tá vendo? Aí ele passa aí. Olha lá. Coloca um gravetozinho aqui dentro e faz o encaixe em uma da outra. E vai fazendo lá o saroio. Aí o saroio aí. Esse é o saroio, viu?
O sarolho também o senhor aprendeu com o seu primo, mas já sabia fazer, né? Porque quando era na casa de farinha, seus pais já faziam, não é isso? Amanhã, sexta e quarta, você não vai trabalhar. Dona Salete, zoar dentro é ela, né? Zoar dentro é ela, né? Poxa, meu filho. Os dois juntos não dá certo não, né? Conversa um dia todo dia sem parar. Eita, pé. Você vai ficar aí, né? Filmando. Vamos mostrar, é. Já vai pegar pra... Aí você não vai pra minha casa, né? É. Deixa só ela fazer aqui, que eu vou com vocês, Deixa ela só terminar aqui. Só de mostrar o sarolho, rapidinho. Ali, aí. Já pensou, rapaz? Cadê o seu? Já comeu, foi? Olha lá, o sarolho, olha. O que ele deu? Eu vou levando o quarto Fazer. Pra vocês? Não, ele tá, ela só tá pra gente mostrar aqui. Olha lá como ela vira, olha a prática que ela tem em virar o sarolho. Nem pega com a mão. E interessante que essa palha demora, né, dona Raimunda? Não queima, né? Demora. Ela aguenta, né? Muito tempo, né? Ela vai aguentando. E esse não precisa colocar a palha de bananeira embaixo, né? Não, mano. Só o de amendoim e outro palha. Porque o coco é que queima, né? Aí não tem muito coco, aí não queima, né? O que coloca açúcar. O açúcar, né? É, o que coloca açúcar tem que colocar a palha. Aí o sarolho. Vai passar de palha de coqueiro aí? É, de palha de coqueiro. É. O pai, sai da pinturinha, viu? Aí é a rodinha certa do... A rodinha certa do sarolho. A medida certa. Ele não pode. Ali tem um cara que tinha uma padaria. Ele gravou, né? Morreu com mais de 90 anos, ficou armazenado. Papai comprou uma peça, comprou um curral e deu 80. Nós deixamos de pagar. Tem o quê? Tem mais de 30 anos que ele comprou. A família. E está lá nova ainda. Não se acabou mais nunca, não. Essa postura. Que é o osso. A madeira antigamente tirava uma dor. Né? Hoje não tem mais nada. A senhora bota mais certinho do que seu José, viu? Não derrama. Né? O jeito do homem. É porque quem faz isso mais é eu, tá? A prática, né? É, eu é quem faço mais isso aqui. Isso eu faço mais do que o de amendoim e outro. Então, pessoal, agora a gente já filmou ali o sarolho, já filmou o de amendoim, o beijo de amendoim e o sarolho. Agora, Marcos e Wilton, que são pessoas que nunca comeram, vai dizer o que acharam desse beijo de amendoim. É assim, com a mão mesmo. É. Dá um sorra, obrigado. Também quero, me dê um pedaço. Quero, é, tem que provar, né? Ótimo, viu? É gostoso. É gostoso. Tem um gosto de paçoca. É. Né? É isso mesmo. Rapaz, muito bom.
Nunca comi. Esse daqui, ó. Ele é feito de amendoim. É o de amendoim. Tá muito bom. Não se preocupe não, seu José. Muito obrigado. Então vamos finalizar o vídeo aqui, que a gente provando, eu vou virar a câmera para falar com vocês. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. É, nós estamos aqui na cidade de São Domingos. E nós mostramos aqui a fabriqueta de seu José e de Dona Raimunda. Eles que fabricam doces do sertão. É, doces da roça, doces nordestinos. É uma delícia. Uma delícia. É, muito obrigado por vocês nos acolherem aqui. Muito obrigado por vocês que estão aí assistindo o nosso vídeo. Valeu, pessoal. Paz e bem na vida de vocês. Um abraço. Tchau. Aí, Emerson e pessoal de São Domingos fazendo esses doces maravilhosos do Nordeste. Gente, que vontade de estar aí comendo com vocês, viu? Deu para sentir o cheirinho daqui. Muito legal manter esses processos artesanais. Achei tudo lindo, cara. A única coisa que eu preciso dar palpite, né, Emerson? Porque senão não é o Chico Abelha que tá falando. Cara, quando tiver muita gente, você arrasta as pessoas aí para um canto para elas falar, porque senão fica difícil da gente entender, né? E no mais, tudo bem. Parabéns por registrar essas coisas. Eu, se fosse você, eu fazia de novo esse filmagem aí, só com as pessoas do local, assim, né? Mostra direitinho ele pegando aquela massa no primeiro doce que ele faz, né? De amendoim com tapioca, umedecendo a tapioca, umedecendo o amendoim, para a gente saber qual é o ponto certinho, né? Achei o máximo aquele saluê, né? Que é feito com a palha de coco. Muito legal, cara. Puxa vida, que isso se conserve e se mantenha pra gente não perder essas tradições maravilhosas, viu? Parabéns, Emerson. E você não pediu pro pessoal se inscrever, mas eu tô pedindo, então eu vou botar o link aqui em cima do canal, do seu canal, para as pessoas se inscreverem, porque tem muito mais vídeos. O Emerson ensina dicas de plantio lá para a região do Nordeste, em Sergipe. Muito bacana o canal do Emerson. Quem gostou, se inscreva aí no canal dele. Pessoal, muito obrigado. Parabéns, Emerson. Vamos continuar nossa parceria aí. Gosto muito de você. Ah, essa aqui é minha horta, ó, onde que eu tô. Ó. Isso aqui, ó, minhas abóboras que eu já colhi. Olha que delícia. E o resto, depois, outro dia, eu vou mostrar para vocês. Thank you.